Escrever sobre esse tema foi um grande e prazeroso desafio. Primeiro, porque acredito na ideia de que todo conhecimento novo é gerado a partir de um problema. Quando falamos de ensino e pesquisa, não podemos deixar de lembrar que são perguntas bem formuladas que movem o processo educativo. E segundo, porque tive a oportunidade de socializar com vocês muitas das experiências que vivi como professor de história nas últimas décadas. Ao estudar essa disciplina, você, pós-graduando, estará sendo desafiado a perguntar sempre: o que a educação deveria deixar de legado às futuras gerações? Que aprendam a fazer boas perguntas. Afinal, novos conhecimentos surgem sempre com boas perguntas. O caderno está assim organizado: o capítulo 1, para que serve a história? Já o capítulo 2, o objeto de estudo na pesquisa histórica. No capítulo 3, a sala de aula e a pesquisa em história. E, por fim, o capítulo 4. Exercícios de pesquisa em história. Lembre-se de que devem sempre exercitar a curiosidade de um pesquisador. Só mudamos a prática em sala de aula quando fazemos alterações também em nossa postura de vida. O mundo produz o novo a partir de perguntas. Eu quero apresentar a vocês Fabiane Lessa, acadêmica do curso de História e uma ativa pesquisadora. Produz vídeos, fotografias e blogs e dinamiza a ideia do que é fazer e estudar história. Ela é, sem dúvida, excelente em fazer perguntas para o mundo que aí está. Gostaria de perguntar então a Fabiane, por que escolheu história numa época em que as licenciaturas estão com falta de jovens interessados? Você, estudante, se sentiu estimulada a pesquisar, a perguntar para a história sempre tão factual com narrativas de heróis? O que é fundamental para seduzir alunos do ensino fundamental e médio para os conhecimentos de história? Bem, eu estava fazendo um curso técnico em estilismo e comecei a curtir muito essa parte de vídeo e tal. E aí, até pensava de longe, assim, em fazer alguma coisa relacionada à licenciatura, porque eu sempre tinha uma relação muito bacana com os meus professores. Talvez não a questão do ensino em si, mas a relação de amizade que tinha entre nós. Um deles era um de história. Mas eu passei batida essa ideia porque licenciatura ganha muito pouco e não sei o que e tal. Eu tenho que fazer alguma coisa que eu ganhe dinheiro e que eu goste. Aí eu fui para publicidade, fiquei um semestre e aí quase enlouqueci, né? Porque eu comecei a pirar nas aulas de sociologia e de contra o que eu estava pensando. Aí assim, não, eu vou parar com isso agora, assim. E aí, nas férias, eu decidi o que eu ia fazer. Não foi uma escolha muito racional, assim. Não foi planejado, então eu posso dizer o que me faz continuar na história e não o que me fez entrar, porque foi a escolha mais louca que eu fiz no meio do mato, no oeste de Santa Catarina, e disse, não, vou fazer história. Os motivos podem ter sido os professores que eu tive, mas enfim. E o que me faz continuar é porque assim. Eu entrei pensando realmente que a história era muito heróica, aquela coisa. E eu queria mesmo era lecionar, para trocar ideias com os alunos, ter aquela relação que eu tinha com os meus professores, enfim. Só que a história ela foi me abrindo cada vez mais os horizontes, e proporcionou com que eu continuasse a trabalhar com o que eu gostava, que era vídeo, que é imagem, é arte. Justamente pelo fato de não trabalhar com os heróis, que ter mudado esse foco, de perceber que é possível trabalhar com memória, que é possível trabalhar com as minúcias, com o meu pai, com o meu avô, com as pequenas histórias, e não com a história gigante, com a história do herói. Eu acho que é isso que me faz continuar na história. Entre outras coisas, por exemplo, assim, porque Blumenau tem essa coisa de história heróica dela, é alemã e tudo mais. E eu morava na Curipós, nasci na Curipós, que é um bairro mais distante, que sofreu, os primeiros a sofrer na catástrofe, enchente de 83. É um lugar que demorou a chegar saneamento básico, enfim.
que lá tem rap, que coisa que não parece que Blumenau não tem. Lá você tem bares, tem religiões de tudo quanto é tipo, você tem pessoas de tudo quanto é tipo, de todos os lugares, Oeste Santa Catarina, do Paraná, que são aquelas pessoas excluídas, né? Blumenau não tem isso, enfim. E aquilo me deixava bastante triste, assim, eu não gostava de ver aquela história bonitinha, aquela coisa bonitinha de Blumenau. O que que é? Eu moro em um lugar, eu sei a realidade, né, tal, desse lugar aqui. E aí essas coisas não seriam possível pela história factual, pela história heróica, e sim por essa história de memória. E isso me estimulou muito, assim, o fato de eu poder contar a história do meu vizinho, o João Louco, lá da Coriposa, eu poder contar a história da Tonina, da Dona Maria, do seu Mauro, enfim. É isso que me estimula e tem me estimulado muito. E aí, claro, juntando aquela minha vontade pelo vídeo, aquela paixão por blog, eu gosto de escrever poesia, eu vi que seria possível isso, através da pesquisa, isso como inspiração, talvez, não sei, mas essas pequenas histórias é que é uma paixão, assim, um impulso, que porque às vezes tu olhas para uma pessoa assim. Tu não, pá, uma pessoa normal, tu começa a conversar com ela, vai contando a história de vida. Isso vai, meu, tu fica assim, que bacana, olha que história bacana, isso daria um filme, enfim, daria quanta coisa bacana. Eu posso sair dali e escrever uma poesia, posso fotografar pensando na história do cara, enfim. Então foge bastante dessa história heróica e estimula cada vez mais. E eu vejo um leque muito grande de trabalho, porque eu posso fazer documentário, eu posso estudar com os meus alunos, enfim. Montar um blog, eu dei aula já durante um mês, e nesse mês eu fiz muita bagunça. O pessoal, assim, vamos criar um blog? Meu, o pessoal ficou maluco, correu e foi atrás, tu vê o pessoal pesquisando mesmo. Porque isso é uma coisa que é de comum para eles, um blog, a internet, o que eles querem ter. Muitas vezes é chato ficar lá ouvindo o professor, aquela coisa tradicional, o giz, quadro. Então, se tu trabalhas um blog com eles, trabalhas que a história é uma coisa mais perto, não é aquela coisa de longe, tu pode fazer com a história da tua família e tudo mais, aquilo estimula eles e também a mim. Eu estou no quinto semestre de história, metade do curso, e eu percebo assim que há muitos materiais a serem explorados que não são nas aulas de história que nós temos aí no ensino fundamental e ensino médio. Por exemplo, câmera digital é barato, quase toda criança, família tem internet, computador, se não tem em casa, tem na escola, e celular também, foto de celular, enfim. Então tem vários materiais a serem explorados, mas que eu não vejo. Isso muito, assim, pouquíssimo, pouquíssimo. Geralmente, quando eu falo para alguém do ensino fundamental, ensino médio, que curso você está fazendo? Eu falo, eu faço história. Ele já fala, putz, história, não acredito. Eu falei, não, mas a história que eu vou lecionar não vai ser assim, entendeu? Porque a história é legal, só que, claro, naquela coisa tradicional, não está mais. A história está na história, o jeito que está ensinando, de se ensinar a história atualmente está. Já está passado, assim, tem que acompanhar, acho que tem que atualizar, tem que estar com os alunos, tem que ver o que está perto deles e trazer para eles, a realidade deles, enfim. E eles trazerem fazer, e uma troca entre professor e aluno, que não, que eu não vejo acontecer, assim.